do. Essa mesmo? Hum? Viu a luta agora que teve aí? Thomas. Com 9 pontos de diferença pro cara. Cara, não vi pra onde. Ei, ô, olha lá. 9 pontos. O cara tava tocando tanto assim mesmo? No primeiro round? Mas foi ponto ali ou o quê? Que foi agora? Não foi ponto ali. Não, 9 não foi não, mas 7 foi ponto. Mas como eu tava tocando, não é toque, pô. Como que tava tocando assim, não tava matando pro cara? Ela teve que ir pra briga porque o toque não funcionava. Mata a cobra. Esses caras assim não devem nem olhar, pô. Acho que eles não deveriam nem olhar. Os caras doidos desses, alguns mata a cobra doido. Não pra onde? Vai fazer pneu esses caras não. Vai ter que brigar em uma luta dessa com a porrada, porque o cara não tá com a diferença. Aí ele vai passar um.
Eu vou fazer o trabalho.